Olá, meus amores! Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Para você, meu povo, que chegou agora e ainda não se inscreveu, dedinho na tela, se inscrevam aí, curtam, comentem, compartilhem os nossos vídeos e ativem também o sininho de notificações, pois somente assim, todas as vezes que eu postar algo novo, o YouTube estará aí notificando você de que algo importante, interessante está acontecendo aqui no nosso super canal de notícias, meu povo. E olha só, Graciele Lacerda mais uma vez. Nossa, Jônio Safado e Graciele Lacerda, meu povo. Quem aí está gerando mais conteúdo nas redes sociais é Graciele Lacerda e Zezé Di Camargo, principalmente quando se trata de futilidade. Se você não está gostando do vídeo, vai lá, manda uma mensagem para o Zezé e para a Graciele e fala para eles pararem de gravar conteúdos aí nas redes sociais dele. Tá, meu bem? Não é comigo aí essa desavença, tá? Vai lá, procura o casalzinho de pombinhos que vocês adoram e conversa com eles para eles não gravarem mais conteúdos. Mas olha só, a gente trouxe aí mais um babado Fortex para você. É sobre a Graciele Lacerda, rainha das futilidades, meu povo. Graciele Lacerda, mais uma vez, querendo se aparecer no dia do aniversário do Zezé Di Camargo, como se já não bastasse lá, ela cantando os parabéns pro Zezé Di Camargo, que deixou o cantor muito do sem graça, muito desconstrangido, porque todo mundo já sabe que o Zezé não gosta dessa palhaçada de cantar parabéns e muito menos de bolo, e ela não se deu por vencida. Gente, ela reuniu aí um grupo de amigos e mandou gravar aí uma cena bem patética da Morena saindo de dentro de um bolo, de um capô de um Fusca. Ela realmente não tem o que fazer, e depois que ela sai dessa situação, ela sai toda contente, com um sorriso amarelinho, que nem vocês vão poder comprovar aí no vídeo. Gente, que mulher patética, hein? Vou colar o vídeo pra você. Curtam, comentem, compartilhem. E daqui a pouco eu volto com muito mais pra você aqui no JC Fofoca dos Famosos, porque aqui a gente aumenta, mas ninguém inventa, meu povo. Beijinhos de luz e até daqui a pouco. Curtam, comentem, compartilhe os nossos vídeos, que daqui a pouco eu volto com mais um babado fortíssimo para você aqui no nosso super canal de informações. Tô falando Abre aí, sério. presente pro Abre aí, Zezé. velho. Abre aí, Fala companheiro. pra Abre, companheiro. Aí, abre aí. Tá dando o contrário, vai. Aí, poxa, poxa. Tchau, galera! Boa noite! Que é isso, Zezé? Fala que é isso, Zezé? Ô, joga essas É, pessoal. Você errou, você errou. Gente, sabe, eu tô lá. Eu tava rindo, né? Não é culpa, eu sou mulher dentro, longe, a graça é grande. Eu queria falar rápido, eu fiquei com medo.